Não dá não, não dá não, não dá não. É mais uma, não deu nem tempo, velho. Eu joguei, já foi, comeu a massa, já foi na boquinha, um atrás do outro. Olha o dito aí também, é dublê, você tá doido. É muito peixe no Monte Fuji. Valeu, Miguel. Olha o tamanhozinho do anzol, olha o tamanhozinho, aí na boquinha, olha o tamanhozinho do anzol, ó. 5. É, anzol 5, é isso aí, pesqueiro Monte Fuji. Dá uma olhadinha aí, ó. É nóis, ó. Tudo na boquinha, olha, ó. Valeu, Ditão.